acabou de chegar. 3 horas em ponto. Quer dizer, pontualidade. Suíça tem que ser. Mas já tá o som rolando. Um bom swing baiano lá em cima. Seguramente Janaína Mello. E a gente vai agora pegar a entrada de todos os convidados. Alberto, se aproxima um pouco mais. Pra gente começar a pegar a entrada até o final, realmente, desse trio elétrico sobre o Lac Léman. Brasil Flash TV, fique com a gente. Agora começam os convidados a embarcar. Muita gente para embarcar aqui, gente.